Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Uma boa tarde a todos. A Mãe do Céu quis aparecer neste local para comunicar o amor misericordioso de Deus e convidar ao arrependimento, à reparação e à paz. Aqui estamos para cumprir um dos seus convites, rezar. Rezar o Rosário pela paz no mundo. O Rosário é uma oração de contemplação dos mistérios divinos. Também deverá ser um compromisso de vivermos na família e na sociedade o amor que Deus nos deu. Com alegria, cantemos. Bendizemos o teu nome, Mãe do Céu, Virgem Maria. Bendizemos a porfia, o teu Filho Salvador. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Primeiro mistério glorioso, contemplamos a ressurreição de Jesus. Do Evangelho de São Lucas. Ao chegarem perto da aldeia para onde iam, Jesus fez menção de seguir para adiante. Os outros, porém, insistiam com ele, dizendo: fica conosco, pois a noite vai caindo e o dia já está no ocaso. Entrou para ficar com eles. Jesus, ressuscitado, caminhava com os discípulos de Emaús, sem que eles o tenham reconhecido. Foi só no gesto da fração do pão que o reconheceram. Quantos de nós não nos apercebemos da presença do ressuscitado que quer caminhar conosco? Rezemos pelos casais e suas famílias para que reconheçam e acolham a presença de Jesus ressuscitado, que quer caminhar com cada um deles. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Cristo ressuscitou. Aleluia, aleluia. Cristo ressuscitou. Aleluia, aleluia. Cantai ao Senhor um cântico novo. Cantai ao Senhor, terra inteira. Cristo ressuscitou. Aleluia, aleluia. Segundo o mistério glorioso, contemplamos a ascensão de Jesus Cristo ao céu. Do Evangelho de São Mateus, de São Marcos. Então, o Senhor Jesus, depois de ter falado com os discípulos, foi recebido no céu e assentou-se à direita de Deus. Eles, partindo, foram pregar por toda a parte. O Senhor cooperava com eles, confirmando a palavra com os sinais que a acompanhavam. Completado o tempo das aparições, Jesus ascende aos céus, para junto do Pai, desde ali, sentado à direita de Deus, intercede por nós eternamente. Só a comunhão com o Senhor pode ajudar a construir e a guardar a casa do amor dos esposos e das famílias. A sua graça é maior do que a nossa fragilidade. Rezemos pelas famílias em situações de maior dificuldade ou fragilidade, para que saibam unir-se a Cristo e recorrer à sua mediação de Cristo através da oração. Pai nosso, pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós e recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Com doces palavras, mando-nos rezar a Virgem Maria para nos salvar. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Terceiro mistério glorioso, contemplamos a descida do Espírito Santo sobre os apóstolos e Maria reunido no cenáculo. Do Evangelho de São João. Jesus disse aos discípulos: fui revelando-vos estas coisas enquanto permaneci convosco, mas o Paráclito, o Espírito Santo, que o Pai enviará em meu nome, esse é que vos ensinará tudo. E há de recordar-vos tudo o que eu vos disse. Para nos conduzir à verdade plena, recebemos do Pai e do Filho o Espírito Santo. É Ele que nos guia pelo caminho da santidade, vocação comum a todos, e a que cada um responde consoante o seu estado de vida. Também o matrimônio é um caminho específico de santidade. Rezemos pelas famílias, pais e filhos, avós e netos, para que cresçam no amor e sejam igrejas domésticas e trilhem caminhos de santidade.
Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Mandai, Senhor, o vosso Espírito e renovai a terra. Mandai, Senhor, o vosso Espírito. Bendizo minha alma, ó Senhor. Senhor, meu Deus, como sois grande. Como são grandes, Senhor, as vossas obras. A terra está cheia das vossas criaturas. Mandai, Senhor, o vosso Espírito e renovai a terra. Quarto mistério glorioso, contemplamos a Assunção de Nossa Senhora ao céu. Do Evangelho de São Lucas. Naquele tempo, enquanto Jesus falava à multidão, uma mulher levantou a voz no meio da multidão e disse:
Feliz aquela que te trouxe no seu ventre e te amamentou ao seu peito. Mas Jesus respondeu: mais felizes são os que ouvem a palavra de Deus e a põem em prática. A Virgem Maria viveu por Cristo e para Cristo. Foi feliz porque ouviu a palavra de Deus e a pôs em prática. Por isso, precede-nos na vida ressuscitada que todos somos chamados a viver. Maria manifesta-se como a mãe solista que conduz os discípulos à fé no Senhor e enche de alegria o coração dos esposos. Confiemos a Maria todas as famílias, em particular aquelas sem pai, sem afeto, sem pão, sem trabalho e sem alegria. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Ao peito se marcha, non dos clara, Maria nos mostra.
mostra o seu coração. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Quinto mistério glorioso, contemplamos a coroação de Nossa Senhora. Do Evangelho de São Lucas, Maria exclamou: de hoje em diante me chamarão bem-aventurada todas as gerações, porque o Todo-Poderoso fez em mim maravilhas, santo é o seu nome. Elevada ao céu, Nossa Senhora recebe das mãos de Deus a coroa da glória, como sinal de uma vida totalmente referida a Deus e ao cumprimento da sua vontade. Maria torna-se, assim, modelo de felicidade e bem-aventurança, aquela felicidade e bem-aventurança que tanto desejamos e já vamos conseguindo no nosso dia a dia. Através da bem-aventurada Virgem Maria, louvemos a Deus por tantas pessoas, casais e famílias que vivem alegremente a sua missão na fraternidade a Deus e no serviço aos irmãos. Vamos lembrar também de todas as pessoas que sofreram com enchentes, com terremoto, com todo tipo de calamidade pública e social também. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Cantemos alegres a vós, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Caminhantes neste mundo, ajudai-nos cada dia a viver sempre seguros sob o manto de Maria. Cantemos alegres a uma só, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Essas três últimas Ave Marias vamos pedir pelo Santo Padre, por todos os sacerdotes e pela paz no mundo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora, Rainha dos Apóstolos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora, Mãe da Divina Providência. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora, Rainha da Paz. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia. Vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, degredados, filho de Eva. A vós suspirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce, sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Façamos agora a nossa consagração à Nossa Senhora. Ó Senhora minha, ó minha Mãe, eu me ofereço todo a vós, e em prova da minha devoção para convosco, eu vos consagro nesta tarde e para sempre os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração, inteiramente todo o meu ser. E porque assim sou vossa, incomparável Mãe, guardai-me e defendei-me como coisa e propriedade vossa. Pois que vos pertenço, eterna Mãe, Senhora nossa, aguardai-me e defendei-me como coisa própria vossa. Amém. Peçamos a bênção à Nossa Senhora. Dai-nos a bênção. Ó Virgem Mãe, Penhor seguro do sumo bem, dai-nos a bênção. Ó Virgem Mãe, Penhor seguro do sumo bem. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Todos aqueles que ainda não participaram da Santa Missa e querem participar, tem agora na Capela da Morte de Jesus, às 3 horas da tarde.
fica por baixo do complexo da Santíssima Trindade.